Fala galera, a Renatinha aqui, com muita alegria que eu lanço uma nova ação entre amigos que vai abençoar a vida do Arthur já vou contar para vocês a história da vida do Arthur. Nessa ação a gente vai sortear essa super guitarra, essa Les Paul é, Sunburst Três Cores, com os captadores Malagoli, ela tem oito timbres. Outra hora eu vou fazer um vídeo mostrando todas as possibilidades que ela tem, É tá? Uma guitarra realmente fantástica. É, e nessa ação. Todo recurso arrecadado vai ser para o Arthur, 100% desse recurso. E como você faz para participar? Nessas contas que estão aqui na tela está na descrição do vídeo também. Você deposita cinquenta reais, manda o comprovante para esse e-mail. Esse e-mail também é um Pix para quem quiser fazer Pix. E eu respondo esse e-mail com o teu número ou os teus números. Você pode comprar quantos números quiser. Quanto mais comprar, mais você abençoa o Arthur e mais chances você tem. De levar essa belezura para casa, né? Enquanto eu conto a história do Arthur, eu vou mostrar algumas fotos para vocês conferirem. Olha só esse lindão aí. O Arthur tem um tumor muito raro chamado astrocitoma pilocítico de trato óptico de grau 1, que causa pressão intracraniana, comprometendo outras estruturas cerebrais. Esse tumor foi descoberto quando ele tinha 5 meses. Hoje ele tem um ano e meio. O tumor se encontra no nervo óptico do olho direito e é enorme, tamanho assim, de uma laranja. Já passou por alguns procedimentos, como a colocação de uma válvula para drenar a hidrocefalia é, para o abdômen e, e a cirurgia em si, né, que foi para a retirada parcial do tumor, porque ele se encontra num lugar muito, muito complicado onde seria impossível fazer a retirada total sem lesar estruturas nobres do cérebro. Já foram muitas internações, UTI, intubação, e sem dúvida é um milagre o Arthur estar vivo. Agora, onde nós entramos nessa história aí, né? O Arthur precisa de terapias intensivas diárias, de fono, fisioterapia, é, é, tanto motora como respiratória, TO especialista em neuroreabilitação, para que ele não tenha uma vida vegetativa. Porque pelos médicos, o Arthur não iria respirar direito, não ia comer sem sonda e muitas outras coisas. Mas graças a todas essas terapias, e claro, muita oração, o Arthur tem se desenvolvido. E fora isso, ele ainda precisa de quimioterapia, para estacionar o crescimento do tumor. Melhorar a visão e ter um ganho motor e neurológico. O Arthur está em Florianópolis para fazer dois anos de tratamento de quimioterapia. Ele já começou, mas teve muitas reações, sem contar que teve bronquiolite H1N1, precisou ser intubado e teve pneumonia. Mas ele, sem dúvida, é muito guerreiro, forte, forte demais. E fora todas as terapias, ele também precisa de suplementação especial. Vocês sabem que é caro para caramba, né? Ele sente muitas dores e faz tratamento é, pesado com morfina. Essa doença perante a medicina é incurável. Claro que não, perante o nosso Deus. Né? Então o desafio do Arthur e de sua família é conviver com esse tumor. E qual é o nosso desafio? O nosso desafio é ajudar o Arthur de alguma forma, estender a mão. Né? Da mesma forma que já foi feito comigo na vida da Sara, lá em 2018, quando a Sara foi, fez a cirurgia no coração. Momento em que tu entrega teu filho e o médico diz pra ti assim: ó, você tem 50% de chance. Ela pode sair da, da, da sala de cirurgia e vir para os teus braços, ou ela pode não voltar. E foi um dos dias mais pesados da minha vida. Então, a gente que viveu um pouquinho disso, a gente pode sentir um pouquinho do que o Arthur tem passado e da família tem, tem passado, que é bem pesado. Então, eu quero contar com você nessa ação. É, vamos abençoar Arthur, vamos lembrar que quem é, é melhor dar do que receber, né? vai ser muita, muito bênção para o Arthur receber esse nosso benefício, né? esse nosso, essa nossa ajuda, essa nossa mão estendida, Mas vai ser muito bom para nós como doadores, né? é, compartilhe, se esforce para doar mesmo. É, fala para todos os teus amigos, vamos fazer dessa ação uma ação muito, muito especial. Uma ação de bater todos os recordes. Eu creio que isso é possível. Você tá comigo? Conto contigo, tá? Um abração e até a próxima!